Gente, hoje eu estou aqui no Atacadão. Vou iniciar mais um vídeo para vocês. Eu estou aqui fazendo as compras de reposição. Por que agora a gente está fazendo compra de reposição? Porque temos muita coisa em casa. Então vou filmar um pouquinho aqui para vocês. Tudo que a gente for comprando, vou mostrando, tá bom? Senhores clientes, já encerramos as nossas atividades. Gentileza, dirija-se aos nossos terminais de caixas para finalizar suas compras. Retornaremos na manhã. Alguns momentos depois. Acabamos de chegar do mercado. Eu vou higienizar tudo aqui e vou mostrar pra vocês, tá bom? Meus amores, ó, que a gente comprou. Já higienizei tudo com álcool em gel. O chão também tá limpo, mas passei um paninho com álcool pra, né? Nunca se sabe. Então, vou filmar aqui tudo direitinho pra vocês. A gente pegou 3 quilos de açúcar desse aqui, Bela, né? Que a gente pega geralmente. Pegamos 2 pacotes de flocão de milho desse aqui da Maratá, que pra mim é o melhor. Pegamos um pacotão desse aqui de farinha láctea. Pegamos um pacotão desse aqui de leite em pó, né? Da Ninho. Pegamos um pacote de bolo desse aqui da Dona Benta, sabor festa, que eu vou fazer hoje. Pegamos um pacote desse aqui pequeno de ovo maltine. Pegamos um pacote de café, uma lata dessa aqui de Nescau, uma margarina pequena da Adeline. Pegamos uma margarina de 1 quilo dessa aqui da Quali. Pegamos um ketchup desse aqui da Palmeron, do pequeno, porque não tinha do de 1 quilo. Aí depois a gente vai lá pra ver se acha o de 1 quilo. Pegamos 1 litro de leite desse aqui da Piracanjuba. 4 leites condensados desse aqui da Italac. 4 cremes de leite da Piracanjuba. Pegamos um fandangos. 2 torcidas. Esse aqui tem outro que a gente tá comendo. É, peguei 3 maracujás, que eu vou fazer a receita hoje. É, aqui. Peguei 2 pipocas dessa aqui, doce da OK. Agora, voltando aqui com vocês, gente. Refrigerante aqui, Suquita. Eu vou colocar ele de novo ali na geladeira, né? E, ai, meu Deus, a sensação do álcool em gel é estranha, ó. Pegamos essa cartela aqui com 30 ovos, gente, que tava na promoção. Ficou tudo bagunçado, assim, porque a gente veio andando. Mas depois eu vou consertar, né? Mas tá tudo ok. Não vou nem mexer muito pra não quebrar. Mas foi isso. E agora, voltando novamente pra cá, foram as coisas de limpeza, né, que a gente pegou, de higiene. Pegamos esse papel higiênico aqui, né, Alpino. Pegamos apenas 4 rolos, porque aqui em casa já tem de um dia aí que a gente comprou. E pegamos um desodorante desse da Monange, de frutas vermelhas, que é uma maravilha, super indico a vocês. Peguei um removedor de esmaltes e um algodão, né, pra remover o esmalte das minhas unhas. E foram só essas coisas que a gente comprou. E vou mostrar agora pra vocês a notinha com valor total. Tudo deu o valor de R$151,46. Alguns momentos depois. Eu acabei nem filmando muito no mercado pra vocês, né? Como vocês perceberam, não deu pra filmar muita coisa porque o mercado já estava fechando, né? Em decorrência do coronavírus e tudo mais. Aí o mercado tá fechando mais cedo. E aí a gente tava pegando as coisas lá na pressa e tudo mais. Então não deu pra filmar muito pra vocês, né? Mas eu filmei aí tudo que a gente comprou direitinho. Lembrando, né? Que eu acho que eu já falei em outro vídeo. Vou retornar aqui e falar novamente que essas
compras, gente, foram de reposição. Atualmente a gente não está fazendo compras do mês, porque a última vez que a gente fez compras, né, vou até deixar aqui nos cards para vocês, a gente comprou muita coisa mesmo e graças a Deus a maioria ainda tem aqui em casa. Então atualmente a gente só está comprando, né, o que está faltando, né, só está repondo. E aí quando a gente fizer compras do mês, a gente vai gravar para vocês direitinho, do jeitinho que vocês gostam. Mas, né, como eu falei, atualmente a gente não está fazendo compras do mês, porque não está sendo viável, né, porque já tem bastante coisa aqui em casa. É, as coisas ficou num preço bem acessível, porque a gente resolveu também ir no atacadão, porque a gente estava fazendo essas compras de reposição em outro mercado, né, que é no Walmart. E aí a gente resolveu hoje ir no atacadão, porque é um mercado que o preço é mais em conta, mesmo que a gente comprou pouca coisa, né, mas vale mais a pena. E é isso, gente, o vídeo ficou bem curtinho, mas eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Caso você não seja inscrito, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, de deixar o seu like, de ativar o sininho, tá, gente? Porque eu sempre esqueço de falar pra vocês ativarem o sininho de notificação pra receber todos os vídeos aqui do canal, de me acompanhar lá no meu Instagram. Um beijão e até o próximo vídeo! We break, make it seem like we feel the same, we love.